Olha o nível do debate político-ideológico no Brasil. Eu amo esse chocolate. Já experimentou, Felipe? Ai, não. Poxa, né? Esqueci. Desculpa. Você curte o outro, né? Tem lacra no Luca e a maioria é conservador. Essa turminha aí tem que se lascar mesmo. Tá bom? Tamo junto. Vamos lá, filho. Agora é só Kit Kat. Os homens quererem atacar o Felipe Neto. Felipe, na cabeça. Se antes a gente tinha o analfabetismo político como um problema, hoje, com as redes sociais sustentando a ruptura da nossa sociedade e favorecendo o discurso extremista, temos um novo fenômeno, a memificação da política. O discurso político hoje é feito por recortes, por imagens e símbolos, por traços da realidade interpretados à luz da ideologia. E o que isso diz sobre nós? Que não lemos, que não nos aprofundamos, que temos nossas verdades e buscamos argumentos prontos para defendê-las, que somos intransigentes, incoerentes e hipócritas, mas temos lado. Perdemos a capacidade de questionar, de autocrítica. Por exemplo, se faço o óbvio que é criticar as atrocidades do Hamas, muitos vão deduzir que apoio Israel e que, portanto, sou de direita. Vem cá, desde quando viramos isso? Esse amontoado de gente insana e raivosa que tudo sabe e nada questiona. A resposta, eu creio, está nos algoritmos das redes sociais que nos querem enfiados no celular o tempo todo. Esses algoritmos sabem que crença, questões morais, ódio, medos e inseguranças garantem engajamento. E o meme é a simplificação absurda do fato, posto sob a luz de uma ideologia reproduzida à exaustão para uma massa infantilizada, rasa e tangida por seus medos. E qual seria a solução para isso? Eu deixo aqui essa pergunta para você. Comenta aí. Só um minuto.